Senhor São Sebastião, socorrei o nosso povo, que hoje louvores dão. Ó meu glorioso santo, que nos campos foste achado, ao pé de uma árvore verde, nela foste atado. Ó meu glorioso santo, que nos campos foste achado, ao pé de uma árvore verde, nela foste atado. Socorrei o nosso povo, que hoje louvores dão. Valeu, meu São Sebastião. Valeu. E como é que estão as coisas tudo lá, mana? Ah, minha plantação de macaxeira já acabou. O porco da vizinha entrou e destruiu tudo. E o bolo que eu ia fazer domingo, nem vou mais fazer. Puxa, gente. Mas acredita que uma vez entrou uma mucura ano passado lá na minha casa? Mas olha, não tinha nada que desse jeito. Nem meu marido trouxe pra essas coisas. Eu tive que dar jeito, ficar correndo atrás da mucura. Não matou, matou nada. Ah, se fosse no meu quintal, tinha virado, era um assado. A Zina, tu podia ir logo lá, pegar as plantas para mais tarde nós fazermos aquele aguento. Mas não vá muito longe. Tá, vou ficar aqui pela beirada. Vamos começar o serviço tudo, né, mãe? Vamos mais embora. Vosmecê ouviu? Não. O que vosmecê ouviu? Passo no meio do mato. Deve ser os homens vindo pra cá, mulher. Quieta! Quieta! Aonde estão fedorendo? Bora! Só tá nós duas aqui. É minha filha. E ela tá prenha. Anda! Vão dizer onde estão os fedorentos ou não? Senão nós mata a si mesmo. Mata ou não mata, sargento? Mata. Bora! Onde estão os fedorentos? Tonho! Chicão! Os soldados do imperador prender nós! Tonho! Chicão! Mané! Ai, Taquari, me ajuda! Calma, dona Ravina, o que aconteceu? Pegaram das dores a Raimunda! Ravina, se esconde! Vamos, Taquari! Vamos salvar os companheiros! Vamos, companheiro, vamos! Como é que é? Vão aparecer ou não vão, seus fedorentos? Senão nós vamos dar cabo das mulheres! Nós tá aqui, sargento. Não faz nada com as mulheres. O que vós me ser deseja, sargento? Larga o facão! Onde? Vamos, largue o facão! Não vira ordem do sargento, senão vão levar chumbo. Larga, Tônio, senão eles vão matar todos nós. O que vocês querem? Cabo, bota todo mundo dentro do riacho com a mão na cabeça. Enquanto eu vou dar uma conversinha com essa rameira aqui. Saber se essa belezura é boa no serviço. Anda, tá esperando o quê pra descer pro garapé? Vamos! Vambora! Calma! O que vós me vocês estão proseando aí? Oh, e por acaso vós me vocês viram nós prosear? Não, vi não. Mas vós me vocês estão proseando desde a hora que esse passarinho começou a cantar. Verdade. Calma, é que diz a lenda que quando esse passarinho canta, quem tá fora d'água morre. É verdade. Ó, oh, tem que tomar cuidado, que senão, se entrar na água, vai sofrer mau agouro. Eu não acredito nessas crendices de vós-me-seis. Agora cala a boca! Olha, tá mais perto, cabo. Se eu fosse o senhor, eu tomava cuidado. Mas tá pra cá. Tá pra cá, tá ouvindo? Eu não tô vendo nada. Eu não tô vendo nada. Solta as armas, porque senão vós-me-seis vai sentir o gosto da minha flecha.
Vosmecê fizeram um bom trabalho. Cadê das dores? O maldito não levou ela pro meio da mata? A hora, vamos embora. Vamos, companheiro, vamos. Ô, Tony, tá bestando pra vida? Vambora. Raimunda, avisa a cabocada que pegaram das dores. Vai, mulher. Vambora. Não. É aqui, não. Não. Cala a boca. Cala a boca. Cala a boca. Não! Cala a boca. Não! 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 Acorda! Eu nem terminei o serviço! E nem vai terminar! Larga das dores! Vambora, sargento! Vai, mulher! Vê se ela tá viva! Nem tenta pegar essa arma! Seu maldito! Maldito! Matou minha mulher e meu filho! É agora que tu vai morrer! Tu vai pro mesmo lugar que o cabo! Calma! Calma! Mostre que vosmecê tem honra no sangue. Vamos para a luta do facão. E vamos ver se vosmecê realmente é um homem de coragem. Traz ele pra cá, Tom. Então, quer dizer que o sargento tem a bravura no sangue? É isso mesmo, sargento? Quer lutar comigo no facão? E por que não? Chicão! Passa o facão pra esse maldito. Me dá o facão! Vambora! Ei, tenta! Toma! Eu quero ver se tu tem a bravura no sangue. Nós vai lutar ali. Vai pra lá! Vamos ver se o fedorento se reza. Não tu aguenta, mão de facão, não. Ah! Adito! Tenho influência na corte. Posso lhe ajudar. Vosmecê não vai querer. Matou minha mulher. E matou meu filho. Calma, maldito. Agora tu vai pro mesmo lugar que o cabo. Tá. Tu vai pro mesmo lugar que o cabo. Tem a bravura no sangue. Não te esquece que mais tarde tem reunião lá no Sistibacuri com toda a cabucada. Ô, tu, tá bestando pra vida? Vamos capinar? Tava pensando na guerra. Tá chegando a hora da gente lutar. Nós temos que lutar até a morte. Tá escutando? Tu não sabe o quanto eu quero botar toda aquela gringalhada e mandar pros quintos dos infernos, homem. Ah, Chicão, nós tudo. Nós tudo. Mas a vontade que tem é de chutar o traseiro dessa gringalhada daqui até o lugar de onde vier, companheiro. E gritar no final, e viva a liberdade! Viva a liberdade!